Tempo. Eu era então apenas uma menina. Povo aqui na fazenda, né? Sim. Mas eu vou mostrar. O homem deve ter parte com o capeta. Só se... Tenho certeza que não. Ele existiu. Desculpe. Não era nada disso que eu queria pra você. Sem disco, vagabundo. Tenho Elvis. Ah, não, mas vem cá que eu vou botar pro seu ouvido. Você vai ver, mãe, esse cara é infernal. Ah, pode falar, Arthur. Ele é surdo mudo de nascença. É. É, vem ver de perto, vem ver.
Foi o mudo? Não sei, foi o Valdir que trouxe. É, pode ser até que o patrão mesmo que manda buscar esses engenheiros japoneses na cidade. Seu Valdir, de onde é que ele veio, hein? Você, que nem urubu em cima da cabeça. Eu não posso falar desse homem. Por quê? Porque é teu pai de... Então conta, de onde é que ele veio? Nunca ninguém soube dizer de onde ele veio. Se foi abandonado. E quando dava aquelas noites de geada braba, ele tocava fogo naqueles pau-podres que fazia aquele fumar. Esquisito, sendo orgulhoso, estranho e gosta de viver sozinho. Medo. Você devia até esquecer que ele existe. O dia que eu vi o mundo, pude eu...
Ô Chiquito, quero que preste atenção. O negrinho está magrinho, que idiota de escorpião. Vou desviar do mundo, meu prezado companheiro, pois agora eu digo tudo, passo a mão na... Eu tava lá na horta e vi. Sabe, eu tô até pensando em pedir pro mudo dar uma parpada. Brasileira, genuína do sertão. Já levei lá pro meu quarto. Quatro, fiz um resoado. Festa que é o bururu.
Não, não. Querido diário, descobri hoje uma das coisas mais misteriosas. Ah, eu vou descobrir, custe o que custar. Nada. Júnior, quer parar? Olha, se vocês quiserem, eu posso buscar o diário. Intelectual, mocinho, já sabe até o nome de uma escritora? Eu aposto que o futuro engenheiro conhece o Crone também. Do colégio. Se não torra, tá? Cagueta.
Tom, é pra você. Tá bom, então vamos lá. Mas eu vou explicar pro senhor, o serviço dele não rende nada, porque ele fica três... Nós temos que ver se damos um jeito para você ver se consegue aumentar essa produção. Hein, Valdir? Corona. Economizar para diminuir a folha de pagamento. Não adianta, deixa que eu me entendo com ele. Escuta, mudo, quer dizer, o rapaz. Cada uma. Assim, ó. Olha só. Presta atenção. Olha aqui, ó. Assim. Ele entendeu o que eu falei. É que nós gostaríamos que você conseguisse esse resultado. Uva! Mas não pode ser. Coronel, que adubo que o senhor usa, hein? Bem...
no nosso jornal, é possível? Claro, claro, com muito prazer. Claro. É sobre os métodos que o senhor usa na sua agricultura. Ah. Nos tem acontecido atualmente, eu diria que não temos nada melhor porque devido a fatos puramente lá vem a procissão. Mais uma. Essa. E essa.
Sábado. Eu, hein, treco mais cansativo. Mas pelo menos ela... É, mas acho que não descobriu tudo. Isso que o mundo faz, por exemplo. Em suas veias e voltasse para as plantas. Eu acho que a sua alma é feita de...
Ai. Acho que ele me acha um pouco estouradona. Também não tem importância, eu gostei. Pra mim, esse cara é mudo, mas não é bobo. É. Ele anda dando umas aparpadas nele. Moreninha, meu amor, nas ondas dos seus cabelos corre água e nasce. Sente-se direito, Maria Eugênia. Não cruze as pernas. Ô, cunhado. Oh, mãe, por que você faz isso, hein? Desculpe, Maria. Eu.
Mãe, ele não é doido. Ele é gente como todo mundo. Já aconteceu. Olha o seu corpo como está. Diário. Nossa, puxa, diário, bem que daria pra atriz de cinema. Olha quem vem aí, pai. Todas as meninas da idade dela estão usando maiôs assim. O maiô. Não tem problema não, viu? Nós acabamos de contratar um professor de francês particular para você. Ah, é?
amo-te como o sabiá na praia. Sei, tem algo nele que me atrai. É uma sensação Obrigada. Rapaz, o esquivu tá grande, hein? Tempo. E como é que ele se chama? Ele não tem nome, mas eu chamo ele de alguém.
Eu fui expulso porque eu não gosto de rezar e lá também não podia fazer perguntas. Filosofia pura. No início dos tempos, os primórdios da civilização, quando o homem surgiu, portanto, como uma abstração. O primeiro sinal da inteligência, da raciocinarmos mais profundamente, nós chegaremos à conclusão de que o tempo não existe, ou melhor dizendo. Ela vai soltando, soltando, até chegar ao ponto zero. O Júnior vai ser um ótimo engenheiro. Vai pra Deus, ele é legal, fica muito longe. Olha aí, pai. Juízo, não, filho. Olha aí, hein? Vê lá o que você vai ensinar. Que fait l'humanité pour savoir, comprendre, s'exprimer. J'étais un escapei da solidão. Que vitória! Que vitória! Famille,
Ils sont jalouses à se marier. Cette table. Ça s'appelle. Printemps. Vendo aqui, eu tinha 6 anos. Que já montava a cavalo. Aproveitando melhor o tempo, ao invés de estar zanzando atrás da vida mudo.
Qual é o tamanho dessa propriedade? 200 alqueires. Ulala! Era pequeno. E ela era os amigos também da gente, né? Não é isso. E o seu nome, onde é que tá? Il est dangereux de tout faire voir l'homme. É ainda perigoso fazer ver sua grandeza sem ver sua baixeza. Baixeza, oui. É mais vantagem fazer representado das duas formas, isso é, fazer conviver as duas juntas. O que andam dizendo por aí? Que o mudo não... É, mas volta e meia ela volta aí pra dar a confiança. Eu amo alguém, eu acho que como um irmão. Já o Pascal, acho que eu...
Vastes oiseaux de mer qui suivent en compagnon de voyage les navires glissant sous les. De forma que, lamentavelmente, Maria Eugênia. De um gênio voluntarioso, rebelde. E, de repente, ela se transformou num... De forma, o senhor não esqueça que a menina é apenas pouco mais que uma criança, né? E nós gostaríamos...
judiciário, deu uma confusão, quase que papai tem um chilique. Podemos morar naquele apartamento do papai na Avenida Higienópolis, em São Paulo. O papai não usa mesmo. Ai, Pascal, o que será que ele tem, Pascal? Ai, meu Deus. Bonitas papolas, Valdir. Ah, isso aí é café pequeno. Quando esse mudo tava... Qualquer tipo de doença, mas tá muito ruim. Aqui, não é esse antibiótico aqui pra ele a cada 12 horas. Não, aí não, filhinho. Vem cá. Vamos, papá. Olha aqui. Vamos, papá. Vamos. Vamos só um pouquinho. Thank you.
Mas o que que aconteceu, mãe? Por que que o Neves... Teu pai tá te mandando mensagem. Geni? Maria Zélia? Eu e Pascoal conversamos, brigamos. Saímos de vez em quando. Eu nunca mais voltei à fazenda. Sei que lá as coisas estão... Parou por quê, hein, Falcão? Amo-te muito, como as flores. Deslumbrante.
doce aurora. See you.